Olha, a gente falando aí de economia de água, torcendo para chover, mas esse problema vai do 8 a 80. Um temporal caiu sobre Divinópolis, derrubou árvores e destelhou casas na noite dessa quarta. Os estragos estavam por todo lado. Em algumas partes da cidade, choveu até granizo. No bairro Manuel Valinhas, a estrutura metálica que protegia esta casa se soltou e foi parar na varanda da dona Geralda. Por sorte, ninguém ficou ferido. Foi um prejuízo, mas muito prejuízo, nosso Deus. O quarteirão inteiro foi interditado pelo Corpo de Bombeiros. Devido ao risco da estrutura continuar se deslocando com ventos. Por acaso chovesse durante a noite, tinha um risco dessa estrutura atingir outras casas. Pelo menos por enquanto, dona Geralda vai ter que ir para outro lugar. Outra casa foi atingida no bairro Del Rey. Esta árvore caiu bem em cima do telhado. Apesar do susto, ninguém se machucou. Mas tem só barulho. Estava no quarto lá, fez barulho. Depois pensei em sair com a foto, saiu e ela estava em cima do telhado. O centro da cidade também foi atingido. Na rua Antônio Olímpio, um cabo de energia se rompeu com a queda de outra árvore. O funcionário desta lanchonete viu de perto. Estava chegando para estar abrindo a lanchonete, né, quando eu me deparei com a árvore, terminando já de cair ao sol lá, estourando o fio da rede elétrica. Mais uma árvore caiu na Avenida JK, no bairro Bom Pastor, interditando a pista no sentido bairro Centro. Bem perto dali, os tapumes de uma construção e um outdoor também foram para o chão. A Defesa Civil está esperando desenergizar o cabo para poder a gente fazer remoção e restabelecer o tráfego normal da Avenida JK.